Alô, boa tarde! Cheguei para mais um programa Muito Mais Ivonete. Eu, você, você e eu ligadinho conosco aqui, né? Todas as segunda-feira de 4 horas às 5, né? De 16 às 17 horas. Somente a segunda. Sim, para cá, a gente vai até, né, Flávio? Puxar para uma quinta-feira, vamos ver. Mas, por enquanto, estamos de 4 às 5 às segundas-feiras. Você pode reclamar, denunciar, elogiar, agradecer, meter o pau, que é que o bambu quebra de quina, né? Com certeza. Com certeza. Estou recebendo hoje aqui. Boa tarde, Falcão. Boa tarde, boa noite. Eu chamo de doutor Roberto Falcão. Ele não gosta, não, mas eu já acostumei, não tem jeito. Mas antes eu quero falar primeiro, antes de começar a entrevista com o Falcão, grande entrevista, você fica, presta atenção, coloquei no meu Face, uma entrevista que vai te ajudar e muito. Presta atenção, fica ligadinha, não desliga não. Olha, gente, criançada, é a sexta festa? Sexto ano. Já é sexta? Nossa, que poder, hein? A festa do Dia das Crianças vai ser no bairro SEAB, dia 12 agora, né? Às 4 da tarde, 4h30 que ela começa, né? Tudo de graça, hein, gente? Pipoca, algodão doce, picolé, balas doce, pula-pula, tobogã, castelo. O que é castelo? Não sei. Castelo é aquele escorrega. Ah, os brinquedos de criança. Gincana valendo prêmio, sorteio de 7 bicicletas. É, iPhones, né? São três? São três? Três. Brinquedos, etc, né? Música, dança, apresentações, palavras de paz. Folia. E também a criança que tiver mais bem produzida, assim, de maquiagemzinha, pintadinho o rosto. É pintura, né, maquiagem? É pintura mesmo, né? Maquiagem e fantasia. É, e fantasia será também premiada, a melhor. Por exemplo, você mandou mamãe fazer aquela pintura em você, do Homem-Aranha, do Zorro, ou da Alice no País da Maravilha, o que você quiser. E for premiada, você tem um prêmio. E os garotos também. E a melhor fantasia. Aluga, manda fazer, improvisa. O importante é você estar na SEAB, dia 12 agora, às 4 da tarde, atrás ali do SESI. Não sei o nome daquela rua, Flávio. Atrás do SESI. SEAB atrás do SESI. Não tem como erro, né? Ah, tá viradinho no cartaz? Tá aqui, ó. Isso aqui tudo pra você, ó. Tem brinquedo, tem bicicleta, tem iPhone, vai ter um monte de coisa. Graças a Deus, nós vamos rebentar nessa festa, né, Flávio? Bom, estou recebendo hoje aqui o Paulo Roberto Falcão. Paulo Roberto Falcão, figura ilustre em nossa cidade, já passou por aqui, né? Deixou grandes saudades, deixou um trabalho muito bonito, muito sério. Quero te parabenizar de coração. Obrigado. Te conheci na Unig. Precisei de uma gentileza sua em prol de alguém, você me atendeu de pronto. Você é sempre muito gentil, muito cordial, né? E, como eu disse, Falcão, é um grande prazer ter você aqui. Ainda mais sabendo que você agora é o diretor da Simpro. Simpro. Que em nossa cidade, aqui em nossa cidade, região, que sai o Brasil, não? É todo o Brasil. Todo alcança o Brasil. Alcança o Brasil, né? Então, para quem não sabe, o Simpro é o Centro de Implementação de Produtos Inovadores em Educação. Olha que coisa boa, gente. Presta atenção nessa entrevista. E o que eu posso perceber, que eu tinha dito ao Falcão, o que eu posso perceber é que junto a tudo isso, entra o IDESP, o NIG e outros. E com isso o senhor estará trazendo para Itaperu, em toda a região, curso de aperfeiçoamento profissional, incluindo pós-graduação em MBA, não sei falar não. MBA. MBA, não sei, primeiro MBA. MBA em inglês, né? É. MBA, o que, que é MBA? Master Business Administration. Nossa Senhora Corporation. Bom, então além disso, também vejo que traz a complementação pedagógica. Explique como tudo isso vai funcionar, Falcão, e onde, e se porventura isso também vai trazer emprego para o pessoal do Itaperu, que aqui ninguém tem trabalho não. Aqui ninguém trabalha, não tem emprego. Fala aí. Onde vai funcionar? Como é isso? Como é o Simpro? Okay. Eu falei direitinho ou não? Falou muito bem. É isso mesmo? É isso mesmo. Eu achei não, que não, mas é isso mesmo. É isso mesmo. É língua tem. Do povo, popular. É popular, é pro povo. Entendeu? Hoje o Falcão é. Hoje ele é administrador formado pela Universidade. Hoje não, já faz tempo, né, Falcão? É. Administrador formado pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. UFRJ, onde é professor concursado. Falcão foi diretor da Unig também aqui em Itaperuna, de janeiro de 2003 a 2006.
Sua especialização é em gestão de organizações públicas e privadas. Já dirigiu empresas, hospitais e instituições de ensino superior em diversos estados do Brasil, incluindo o Amapá e o Rio Grande do Sul. Já foi consultor do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, atuando nas regiões Norte e Centro-Oeste do Brasil. Tem livros, trabalhos técnicos e artigos publicados. Atualmente, além de ser professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, é diretor acadêmico da CIMPRO, um centro de implementação de projetos inovadores em educação, e consultor, pesquisador e conferencista. Mas é um tempo isso tudo, hein? Mas é um tempo. Tempo a gente administra. Ah, vamos lá, Falcão, o que você está trazendo para cá? O que é o CIMPRO na íntegra e o que vai beneficiar aqui a nossa região? A CIMPRO, ela é uma instituição nova, recém-criada. O próprio nome está dizendo educação. Sim. Vamos começar entendendo. Aqui não é uma aula. Não. É um papo para o seu público. Para o seu público. É. E que educação é uma palavra ampla. Certo. Educação não se limita a uma sala de aula. Tá? Sim. Educação hoje, por exemplo, nós temos muito ensino à distância. Com certeza. Nós temos o semipresencial. E nós temos modalidades de ensino, como oficinas de trabalho, certo, palestras, circuitos e outros tipos de educação. O que nós pretendemos é, a nível Brasil, respeitando as peculiaridades regionais, implementar programas, vamos assim chamar. Por que programa? Porque vai ser um conjunto de projetos que vai permitir a formação, a capacitação, o desenvolvimento, a atualização da população e, em paralelo, estaremos na prospecção de novos empreendimentos. Certo. Vamos montar uma logística de, junto com órgãos públicos, junto com instituições de ensino, junto com a população e junto com empresários, sim, okay, promover o desenvolvimento da região. Como assim? Só tem desenvolvimento quando nós conseguimos desenvolver o ser humano. Só que nós não vamos chegar e modular o ser humano. Sim. A educação hoje, ela tem que ser inovadora, porque as pessoas, um exemplo bem prático. Sim. Alunos ingressam numa faculdade querendo que o ensino universitário seja igualzinho ao que ele tinha no ensino médio. De decorar, de copiar, de não sei o que. Colar. Sempre. Então, o que que acontece? Exemplo, nós já estamos, eu não posso ainda citar o nome. Sim. Em contato com uma empresa canadense. Sim. Tá? Sim. Na área de energia. Sim. Na área de energia. Para trazer aqui para a nossa região, vamos dizer assim, uma indústria. Sim. Está precisando, né? E muitas. Tem que vir lá do Canadá, né? Não é só uma, não. É várias. Tá? São várias. E aí o que que acontece? Tem que ter mão de obra para trabalhar. Com certeza. Então, quando eu digo que a logística é uma integração, não pode caminhar sozinho, você educa o povo para quê? Para nada. Para nada. Se educar o povo para nada, o que que acontece? Vem a desmotivação, vem o desinteresse. É o que está acontecendo vem no país. Vem a depressão. E aí você começa a ter determinadas cidades nestes Brasis, onde predomina a fofoca, a confusão, o imobilismo, entende? O poder cada vez mais centralizado na mão de meia dúzia, apenas troca de nome. Sempre, não, troca não é menos nome sempre, aqui é um nome. Às vezes troca de nome. Entendeu? Pode ser. Mas o imobilismo continua. Sim. E eu que... Eu costumo dizer a mesmice. É mesmo isso, ok. É a mesma coisa, entra ano, sai ano, você procura ver o que que mudou. Nada. O que que evoluiu? Nós, por exemplo, a nossa cidade está parada no tempo já faz anos. Sim, eu fiquei afastado 6 anos daqui. É
como se eu e quando voltei agora, voltei triste. Eu acho que piorou no seu tempo que você teve, que voltei era melhor. Voltei triste, que está mesmice. Não muda. Entendeu? Então, isso não é o que um educador, o que um profissional, o que um gestor quer. É por isso que nós só acreditamos no crescimento de um município, de uma empresa, de uma indústria, de um comércio, na razão direta do crescimento do ser humano. Sim. Então, o que que acontece? O governo federal vem e diz o que fazer para solucionar isso tudo? Educação. Com educação você soluciona, ok, mas não faz. E aqui eu vim para fazer. Como na minha trajetória de vida, por onde eu passei, eu fiz. Claro. Deixei valores agregados. Nossa. Se continuar ou não, é outro filme. Não é problema seu. É outro filme. Eu acho até que passa, eu me sinto também responsável. Porque significa que eu não soube deixar direitinho. Ah, soube sim. Você, por exemplo, vou citar um exemplo que eu sei, o resto da sua vida eu não sei. Na UNIG você plantou muita coisa. Você foi excelente na UNIG. Sim. E aí? Tinha um time. Tinha um time, né? Você começa equipe a formar proeza. Um time. Equipe, só se faz as coisas com a equipe. Você não faz nada sozinho, tem que ter time. A primeira Mas, coisa... Mas às vezes, Falcão, tem time aí que também não dá nada. A própria família, se não tiver unida, não cresce, não evolui. Não evolui, A própria família. Fica remando. Fica remando, fofoquinha hoje, fofoquinha amanhã, briguinha daqui, briguinha dali, cabecinha pequenininha. Mas Falcão, hoje foi Falcão, né? É sim. Mas deve. Falcão, quando eu disse a algumas amigas pelo telefone que você estaria aqui hoje, até mesmo no Face, algumas estudantes, algumas formandas de área de pedagogia, ciências contábeis, direito, etc, etc. Ivonete, me manda explicar bem o que, que nós que já somos formados, vamos obter com isso, o que vai nos beneficiar? Explica essa parte para quem já é formado. Para quem já é vai formado. Vai ter um curso para quê? Primeiro nós temos que ver o seguinte, vão ter cursos em todas as áreas. A pós-graduação, eu já comecei estruturando, tá ok? Lógico, tem um time, tem coordenadores apoiando. Deixar claro, a UNIG está com uma equipe de coordenadores muito boa e que estão participando. Que bom. Deixar bem claro isso. Torço para o UNIG. Tá? Eu tenho contato com eles, tenho tido contato com eles. O time está de primeira linha. Sempre foi bom, né? Sempre foi. Agora, Falcão, no cortando, já tá te cortando, bom. Só uma coisa, uma dúvida que me diz aqui. A pós-graduação, o aluno não faz, quando termina a sua faculdade, dentro da própria ou anexo? Ou não? Como é que é essa parte? O ideal é isso. É você ter uma instituição que garanta a continuidade, que ofereça isso. E é o que nós estamos vamos porque assim. Minha filha formou na UNIG e tem 6 pós feitas lá dentro. Sim. Lá dentro. Que é o ideal. Ah, o ideal. É aí o ideal. Você vai fornecer oportunidade a essas pessoas que não têm de fazer essa pós fora, no cursinho, aqui na cidade. Sim, na cidade. Fora da facul. Na cidade, mas dentro da facul. Ah, é? Eu tenho que usar uma instalação. Não, sim. Eu seria usar... onde aqui em Itabiruna, por exemplo? Na UNIG. Lá no... campus da UNIG. Lá no campus? É, no campus tem uma lá bela na BR. Estrutura. Ah, nossa, igual não tem. Tem uma bela estrutura, a melhor estrutura é... Não, porque eu soube que seria América ali Latina. Na... Eu soube que seria aquele shopping onde começou a UNIG. Shopping Bedim? É. Não, o Shopping Bedim, a UNIG oferece já as chamadas atividades de extensão. São clínicas de fisioterapia, núcleo de práticas jurídicas, é o pessoal de direito, a farmácia escola, tem uma série de atividades para a sociedade instaladas ali. Sim. O que nós vamos fazer, eu já fiz esse acordo com o reitor da UNIG, nós vamos ter, a Simpro vai ter uma sala ali, junto, onde eu vou oferecer, e aí uma novidade em primeira mão para você, tá? Vamos oferecer cursos para o povo. Povão, a massa? É, não tem custo não. Tem é de graça? Qualidade. É de graça? É, por exemplo. Oba, vou até dar que exemplo. Dá um exemplo. Como fazer uma entrevista. Se isso aqui vai crescer, se Itaperuna vai crescer, as pessoas têm que aprender a ser profissionais. Com certeza. E para isso tem um negócio chamado entrevista. A pessoa tem que aprender. Não é macetear a entrevista.
Ah. É aprender a ser profissional. Ah. Quais são as atitudes, quais são as ações éticas, como você tem que falar. Isso tudo nós vamos fazer cursos ali. Gratuitos? Gratuitos, para bom, a sociedade. Né? Bom, né? Por exemplo,